Bem, se você chegou até esse vídeo é porque você está pensando em comprar ou comprou uma lareira ecológica da Open. Então vamos logo à prática, vou lhe mostrar como que é recebê-la em sua casa. Primeiramente você pode abri-la usando uma faca ou algum estilete. Essa é a primeira impressão que você tem quando recebe ela em sua casa. Após abri-la, pode retirar da caixa, mantendo sempre o cuidado. Remova também o plástico, na qual ela vem embalada. Retire os dois vidros da proteção que acompanham a lareira e, com a ajuda de uma chave, no sentido horário, aperte os parafusos, sempre mantendo cuidado para não apertar demais o vidro. Após isso, você pode retirar a proteção que vem entre o abafador e o queimador. Visualizando agora sua manta anti-chamas de vidro que vem dentro do queimador, não é necessário removê-la, use ela durante o seu inverno inteiro e troque apenas no próximo inverno. Neste recipiente nós temos o álcool etanol que é vendido no posto de combustível. Passe ele para um recipiente menor, onde você pode ter o auxílio de um funil para aplicar ou aplicar diretamente sem o funil. Você pode então completar o reservatório, sempre cuidando para não transbordar. Após estar completo, você pode acender o palitinho que sempre mandamos junto e acender pelas extremidades do queimador. Lembrando apenas que demora de 5 a 10 minutos para a labareda ficar de uma forma considerável, como o nosso exemplo no vídeo. Deve ser levada em conta também a temperatura da sua região, pois ela pode teimar um pouco até acender, mas insista que ela vai funcionar. Falando um pouco agora sobre o abafador, ele serve para apagar a chama e assim você podendo reabastecer de forma segura. Jamais abasteça com a chama ligada. Para realizar a manutenção da sua lareira, é necessário apenas que troque uma vez por ano sua manta anti-chamas que está dentro do queimador. Depois de todas essas dicas, agora é só usufruir. Não se esqueça, sempre que usar, nos marque @openlareirasecológicas.